Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Senhor, um dia desceste à terra que em vós confia. Descestes à Serra da Aire, em plena cova da Iria. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. Caros peregrinos, presentes nesta capelinha das Aparições em Fátima, ou que nos acompanham pela internet, bem-vindos à oração de reparação ao Imaculado Coração de Maria. Somos convidados a tomar consciência da presença de Deus e da presença singular de Nossa Senhora, que neste lugar signou aparecer a três crianças, como sabemos, aos três pastorinhos, Lúcia, Francisco e Jacinta. Como aqui frisou o Santo Padre, Papa Francisco, temos Mãe. Temos Mãe com um coração grande, cheio de amor por nós. Infelizmente, o coração materno e imaculado de Maria é muito ofendido e ultrajado. Esta é a nossa hora de reparação ao Imaculado Coração de Maria. Reparar é, pois, consolar o coração da Mãe, pedir-lhe perdão para todas as ingratidões e ofensas nossas e dos outros. A nossa hora de reparação vai ser preenchida pela oração do Terço do Rosário, oração que aqui, em todas as aparições, Nossa Senhora pediu que rezássemos todos os dias. Vamos, pois, rezá-lo com muita fé e amor, pedindo pela conversão dos pecadores, pela paz no mundo, pelo Santo Padre e por toda a Igreja, e pelas intenções que cada um tem na sua mente e no seu coração, todas as intenções que são recomendadas a este santuário. Façamos tudo isto para reparar o Imaculado Coração de Maria, e ela atenderá os nossos pedidos. E vamos meditar os mistérios gloriosos. No primeiro mistério, contemplemos a ressurreição de Jesus. Do Evangelho de São Mateus. Ao alvorecer do primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ao sepulcro. O anjo do Senhor, descendo do céu, disse às mulheres: não temais, sei que buscais a Jesus o crucificado. Não está aqui, ressuscitou. Não há ressurreição sem haver morte, diz-nos São Paulo. Se morrermos com Cristo, também com Ele viveremos. Por isso, considerai-vos mortos para o pecado e vivos para Deus em Cristo Jesus. Rezemos pelos moribundos, para que Nossa Senhora os assista e purifique os seus corações para o encontro salvífico com Jesus ressuscitado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nas mãos trazieis o terço, que pende da vossa imagem, na fronte uma estrela de ouro, nos lábios doce mensagem. Salve, Regina, salve, Regina.
No segundo mistério, contemplemos a ascensão de Jesus ao céu. Do Evangelho de São Marcos. Depois de lhes ter falado, o Senhor Jesus foi arrebatado aos céus e sentou-se para sempre à direita de Deus. E eles, partindo, foram pregar por toda a parte, e o Senhor cooperava com eles, confirmando a sua palavra com os milagres que acompanhavam. Jesus tinha dito aos apóstolos: vou preparar-vos um lugar. Eu sou o caminho, a verdade e a vida. Ninguém vai ao Pai senão por mim. Sim, Jesus é o caminho que leva ao Pai, e Maria é o caminho que nos leva ao seu Filho Jesus. Peçamos a Maria que nos introduza no seu caminho de louvor e amor a Deus e nos ajude a seguir os seus passos. Pai nosso, o pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao
glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Falando a três pastorinhos de cima de uma senheira, pregastes a penitência aos povos da terra inteira. Salve, Regina, salve. Terceiro mistério, a descida do Espírito Santo sobre Maria Santíssima e os apóstolos reunidos em oração no cenáculo. Dos Atos dos Apóstolos. Os apóstolos entregavam-se assiduamente à oração em companhia de algumas mulheres, entre as quais Maria, mãe de Jesus. Quando chegou o dia de Pentecostes, viram aparecer sobre eles umas línguas à maneira de fogo e todos ficaram cheios do Espírito Santo. Pedro, então, começou a falar ao povo, dizendo: convertei-vos, peça cada um o batismo em nome de Jesus e recebereis o dom do Espírito Santo. Peçamos, por intercessão de Maria, pela conversão dos pecadores e por todos os que se preparam para o sacramento do Crisma, para que, recebendo o dom do Espírito Santo, sejam fiéis testemunhas de Cristo ressuscitado. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, Pai, nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pedistes que nos unissemos em oração e concórdia com pena dos pecadores, ó Mãe de misericórdia. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. No quarto mistério, a Assunção de Nossa Senhora ao Céu. Do Evangelho de São Lucas. Ao ouvir a saudação de Maria, Isabel ficou cheia do Espírito Santo e, erguendo a voz, exclamou: feliz daquela que acreditou que teria cumprimento as coisas que lhe foram ditas da parte do Senhor. Maria disse então: a minha alma glorifica o Senhor e o meu espírito se alegra em Deus, meu Salvador. De hoje em diante me chamarão bem-aventurada todas as gerações. Maria foi levada ao céu porque toda a sua vida foi uma vida orientada para o céu, para Deus. Peçamos à Senhora da Assunção que nos ajude a desprender o coração das coisas terrenas e a levar ao céu, para Deus, o nosso pensamento, o nosso coração e a nossa vida. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Olhai, ó Virgem do céu, ó mundo que pede luz, bendita sejais, Senhora, bendito seja Jesus. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. Salve, Regina, salve, Regina, ora pro nobis Maria. No quinto mistério, coroação de Nossa Senhora como Rainha do Céu e da Terra. Do Apocalipse de São João. Apareceu no céu um grande sinal. Uma mulher revestida de sol, tendo a lua debaixo dos seus pés e uma coroa de 12 estrelas na cabeça. Maria, coroada por Deus, é Rainha do Céu e da Terra.
mas é por título especialíssimo Rainha e Padroeira de Portugal. Invocando-a, pois, como Rainha, como nossa Rainha, rezemos de modo especial pela nossa pátria, para que Nossa Senhora nos livre de todos os males que atacam a alma da nação portuguesa, através de leis e práticas que, atacando a vida e a dignidade da pessoa humana e da família, ofendem o Imaculado Coração de Maria e o Sagrado Coração de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. E nestas três Ave Marias, vamos pedir a Nossa Senhora o dom da paz para o mundo e no coração de cada homem, de cada mulher. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres
e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Rainha da paz, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Salve Rainha, Mãe de misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada é nossa, esses vossos olhos, misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrais, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus. Salve, salve, pastorinhos, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo. Amém.